dia, gente! Começando mais um vlog aqui no canal. Hoje eu vou mostrar um pouquinho do meu dia pra vocês, minha rotina, minha alimentação. Pra quem não sabe, eu acho que eu já falei aqui no canal, não sei, mas pra quem não sabe, eu vendo salgadinhos veganos aqui na região. Eu mando pro mercado que meu marido trabalha e o pessoal compra lá, algumas pessoas encomendam comigo, enfim. E hoje eu vou fazer alguns salgadinhos e vou mostrar pra vocês um pouquinho. Não dá pra mostrar muito, porque esse processo de gravar acaba tornando as coisas mais lentas. Então se eu for ficar filmando eu fazendo salgadinho, vai me atrasar muito. Mas assim, vou mostrar pra vocês pelo menos o resultado, mostrar como é que é, fazer alguns a mais pra eu comer, mostrar pra vocês o recheio. E é isso. Acordei tem mais ou menos uma hora, vai dar 8 horas agora, se eu não me engano. Aí fiquei aqui um pouquinho no sofá, li um pouquinho. Agora eu vou comer alguma coisa e começar a me preparar para fazer os salgados. Vou comer esses biscoitinhos aqui, creme crack. Esse aqui é da marca Orquídea. Eu comprei porque eu fui no mercado e vi que não tinha nada de origem animal, mas vou dizer para vocês que eu não gostei muito dele não. Mas como eu já comprei, eu vou comer até acabar. Usei essa manteiga aqui. Essa aqui é a minha manteiga vegetal preferida. Ela não é barata, mas de vez em quando eu compro porque eu gosto muito dela. E aqui no canal tem receita de manteiga caseira. Quem quiser assistir, vou deixar o link aqui na descrição. E também vou comer umas uvinhas. Gente, tava até agora fazendo salgadinho. E agora eu vou começar a ajeitar as coisas pro almoço. O dia que eu faço salgadinho é sempre bem corrido, porque eu fico muito tempo fazendo isso. E aí não dá muito tempo de fazer as outras coisas, mas eu já tenho algumas coisas aqui prontas, então o almoço vai ser o que tem. Vou mostrar pra vocês. Deixa eu mostrar aqui primeiro, ó, os salgadinhos estão no forno, tá quase na hora de tirar. Aí pro almoço tem macarronese, ó. Essa aqui tá até com maionese comum, né, de origem animal, que essa aqui é do Léo. A minha tá aqui, tá sem maionese ainda, mas eu vou usar essa aqui pronta, da Fujini. Eu paguei R$1,90 nesse sachê, tem um custo-benefício muito bom. Não é a melhor maionese vegana que eu já comi, mas assim, dá pro gasto e pelo preço vale a pena. Aí aqui tem um restinho de salada, já tá até ficando velha, eu vou comer hoje pra terminar com ela. E aqui tem a aipim que eu vou fritar. Aqui eu vou esquentar esse óleo pra fritar. A panela tá um pouquinho suja porque a gente já usou ontem ela pra fritar a aipim ontem à noite. E feijão que eu vou esquentar agora. Aí já separei aqui, ó. Isso aqui é palmito. Eu tenho que cozinhar esse palmito porque amanhã eu vou fazer uma fornada de salgadinhos de palmito. Eu cozinho ele, depois passo naquele processador que tem um ralador. E aí faço salgadinho de palmito desfiado. Hoje eu fiz de queijo vegano. O salgadinho de queijo, eu fazia um queijo caseiro, mas recentemente, pra diminuir o meu trabalho, né, eu parei de fazer o salgadinho com queijo caseiro e comecei a fazer o salgadinho com queijo industrializado, que eu amo, que é o da Vida Veg. Vou deixar uma foto aqui. E assim, tem sido um sucesso, graças a Deus. E vou mostrar o resultado dos salgadinhos assados depois pra vocês, mas primeiro eu vou almoçar. Gente, agora são quase 5 horas e eu vou correr na praia. Correr não, né? Caminhar, que eu tô muito tempo sem fazer nenhuma atividade. Então vou tentar fazer alguma coisa, né? Que dê uma corridinha, caminhada, corridinha, caminhada, intercalando, né? Comi uma banana agora, antes de ir. Agora eu tô ajeitando aqui a casa pra deixar tudo certinho, porque a Cacau vai ficar sozinha. Então não pode deixar nada no alcance dela, tem que fechar a porta de alguns cômodos pra ela não entrar. E é isso. Gente, tô voltando pra casa agora, já tá de noite, mas eu não tava correndo até agora, não. Essa disposição aí eu nunca tive. Eu demorei, porque na volta da corrida eu passei na casa do meu pai, fiquei lá um pouquinho descansando, porque eu morri depois do exercício. E agora eu tô chegando em casa. E aí, Cacau tá lá sozinha até agora. Vou mostrar pra vocês como é que vai ser quando eu chegar em casa. Thank you.
Oi, meu amor. Ai, meu Deus. Isso é saudade? É. Gente, socorro. Então, agora já são 6:30, eu acho, quase 7 horas. E eu vou almoçar a mesma coisa do almoço, só que no lugar da alface eu vou comer brócolis, que acabou a alface, tem um brócolis aí pra fazer. Vou fazer ele assado. Na verdade, vou fazer no air fryer, que é mais rápido e fica mais crocantinho. E aí eu vou cozinhar ele primeiro, pra ele dar uma amolecida. Depois eu coloco ele na air fryer com os temperinhos, fica muito bom. Vou cortar ele e colocar pra cozinhar enquanto eu tomo banho. E aí quando eu descer, eu vou levar a Cacau na rua, que eu coloquei ração pra ela agora. E aí eu levo ela na rua pra ela fazer xixi e cocô. E aí quando for umas 8 horas, 8 e pouca, o Léo chega do trabalho. E aí a gente janta e vou mostrando as coisas pra vocês. É, as coisas do salgadinho eu vou terminar amanhã, vou continuar esse vlog amanhã. Amanhã eu vou fazer o salgadinho de palmito. E aí eu mostro pra vocês depois tudo prontinho na embalagem, os dois salgadinhos. E é isso aí, vai acompanhando aí. Coloquei o brócolis aqui na airfryer com um pouquinho de sal, páprica e o azeite pra ajudar a dar uma coradinha. Ó, o brócolis ficou assim, ele torrou até mais do que eu queria, mas eu gosto dele torradinho porque ele fica crocante, ó. Vou tomar café da manhã agora, fiz uma tapioca de proteína de soja e vou beber um pouquinho do suco de ontem, de manga cortelã. Acho que eu não falei ainda, né, a combinação do suco de manga cortelã ficou bem boa, eu gostei. Pra quem gosta de suco de abacaxi cortelã, eu acho que também vai gostar do de manga cortelã. Finalizando aqui os salgados antes de levar pro forno, ainda vou passar um melado por cima para dar uma corzinha e colocar um orégano. Mas olha só essa criança aqui, gente. Olha que folga. Gente, esqueci de mostrar para vocês o salgadinho de palmito antes de colocar no saquinho. Mas ó, fica assim. Já é pré-assado, né? Aí a pessoa, quando compra, descongela, leva ao forno só pra dar uma aquecida. E se quiser deixar mais moreninho, pode deixar mais um tempinho. Gente, acabei de almoçar. Nem mostrei pra vocês porque eu comi a mesma coisa que ontem e não mostrei pra não ficar repetitivo. E tô pensando em fazer um bolo de laranja pro lanche da tarde. Tô com vontade de comer bolinho de laranja faz um tempinho já. E eu tenho laranja e tenho os ingredientes pra massa do bolo. Então vou fazer e vou mostrar a receita pra vocês. E aí, além de ter um vlog, vocês também têm uma receita no vídeo. Gente, bora fazer o bolo. Vou começar colocando 1 xícara e 3/4 de farinha de trigo. 1 xícara de açúcar. 3 colheres de sopa de óleo. Aí aqui eu tenho 1 xícara de suco de laranja. São 250 ml. Vou mexer bem isso aqui até formar uma massa bem homogênea. Agora eu vou adicionar 1 colher de sopa de fermento em pó e vou misturar delicadamente até o fermento se misturar bem. Não precisa bater muito. Untei uma forma com óleo e farinha de trigo. O forno já está pré-aquecendo a 200 graus e agora vou adicionar a massa na forma. Agora eu vou levar ao forno cerca de 1/2 hora, 40 minutos. Ó, gente, tirei o bolo do forno, agora eu vou desenformar. Ainda tá um pouquinho quente, o certo é esperar esfriar um pouco pra desenformar, né? Mas eu, ansiosa que sou, não aguento esperar muito. Então vamos lá. Dou uma sacudidinha assim pra certificar que ele tá solto no fundo, ó. Não sei se dá pra vocês verem, mas quando eu jogo ele pra cima, o bolo sobe. Isso significa que ele já tá solto, então agora é só a gente virar. Concentra e vai. Um bolo simples, não vou colocar caldo nem nada, só para tomar café da tarde mesmo.
Mas se vocês quiserem fazer uma calda de açúcar, uma calda de laranja, também vai super bem. E olha, deixa eu mostrar pra vocês como essa massa fica fofinha. Olha, gente. Eu nem mostrei pra vocês, mas hoje à tarde eu também fui caminhar, mas não levei celular nem nada. O fim já tá se aproximando, tá, Cal? Cal? Vou dar um oi no vlog. Hoje ela não quer aparecer. E aí eu ia encerrar esse vlog hoje, eu já tô 2 dias gravando um pouquinho, né, da minha rotina. Mas como eu comecei a mostrar pra vocês a questão dos salgadinhos que eu faço pra vender, que eu acho que era uma coisa que eu ainda não tinha falado aqui, eu resolvi que amanhã eu vou gravar mais um pouquinho. Vou encerrar essa parte mais de vlog mesmo, de mostrar o meu dia a dia e minha alimentação. Mas amanhã ainda vou gravar mais um pouquinho só pra mostrar pra vocês a finalização dos salgadinhos, como é que fica no final, tudo embalado. Amanhã ainda vou fazer mais algumas coisas. E aí amanhã eu volto pra mostrar isso pra vocês. Agora já jantei, tô aqui deitada, tô lendo um livro e amanhã eu volto. Gente, é outro dia por aqui, eu vim atualizar vocês sobre os salgados. Esse aqui são mini empadões, esse aqui é de palmito, esse aqui é de queijo, esses dois aqui são de queijo e todos esses outros aqui quadriculadinhos são de queijo com alho poró, queijo vegano, claro. Agora eu vou levar pro forno. Agora os empadões já estão assados, ó, esse aqui é o de palmito, esse é o de queijo tradicional e esse o de queijo com alho poró. Olha como fica bonito. Gente, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Vocês viram um pouquinho da minha alimentação, um pouquinho da minha rotina fazendo os salgados, Cacau apareceu um pouquinho. Enfim, quis mostrar um pouquinho mais pra vocês sobre mim, sobre o meu dia a dia. E também teve receita do bolo de laranja, né? Então eu espero que vocês tenham gostado. Não deixem de se inscrever no canal se você ainda não for inscrito. Deixa um like pra me ajudar no crescimento do canal. Deixa um comentário. E a gente se vê no próximo vídeo, na semana que vem. Tchau!